acabou a manifestação, americano. Liberaram a nossa estrada aqui. Vamos agora para a Ruta 40, que está quase ali na frente. Tem mais 75 quilômetros aproximadamente para andar. Estamos indo para Cafayette, agora decorei o nome da cidade. Pela Ruta 40, são 7 horas da noite. Só que como estamos acá, mas a oeste do mundo, né? Cordilheira dos Andes, na sua frente aqui, meu filho. Você que nunca veio, essa é a Cordilheira dos Andes. Só que nós não vamos mexer com ela hoje não, né? Mesmo porque é longa a travessia aí. E temos que se preparar melhor para uma maior altitude. Que hoje andamos 3 mil metros, subimos 3 mil metros. Já começamos a sentir os efeitos ali. Tinha uma hora que eu tava gravando o motovlog e esqueci que eu ia falar totalmente, porque tava faltando oxigênio. Mas você não percebe, vai faltando devagarzinho, daqui a pouco você tá parecendo que tá com sono, vai amolecendo e é isso. Tem que mascar uma folhinha de coca. Enfim, vamos lá. Manifestação terminou e vamos tocar a ficha, né? O pessoal fez por uma boa causa, achei importante o lance ali da educação ali, estão querendo melhorias para as escolas e bem organizado, hein? Protestozinho sem nenhuma. Ninguém reclamou, todo mundo quietinho ali dos dois lados da pista. Interessante. Muito interessante. Olha aí, americano, olha aí, ó. Olha ela aí, meu filho. Cordilheira dos Andes. Quem diria, hein? 2000 e blau quilômetros depois da partida. Não é longe não, pai. Vou te falar, viu? Longe, só quem mora no sul do Brasil e quiser fazer esse passeio aqui é mais perto que ir para vários lugares dentro do Brasil. Estamos no pé da cordilheira aqui, ó. Óbvio, né? Para passar ela agora é outra novela, né? Mas vamos preparar, vamos conhecer primeiro, que tem para conhecer aqui. E depois vamos meter cordilheira até do outro lado, papai. Aí, ó. Que lindo, hein? Complexo de montanhas total, cercando tudo aí, ó. Um dos lugares mais épicos do mundo, meu filho. Tamo junto, bora pra frente. Aí, galera, ó. Passamos aqui no Parque dos Cactos Gigantes. Olha o tamanho dos bichos, velho. Los resíduos entorpecem la beleza del lugar. Evite arrojá-los. Deve ser alojá-los, né? Aí, ó. Coisa linda, hein? Olha isso aí, mano. Tem uma plantação de... Ah, o que que é isso aqui, mano? Morteiro. Morteiro de percussão. Ocutana. É um cemitério isso aqui? Cara, tô sem ar, não sei que diabo é isso. Não sei se é altitude, mano. Quantos metros tá aqui? Não sei. Ô, Pepe, o que que é o bagulho aqui? Olha o tamanho desse cactos, velho. Vocês estão tão louco, tio. Olha aqui, ó. Só pra você ter uma noção aí. Olha isso aí. O que que é aqui, mano? Aqui era uma cidade. Cemitério? Não, aqui era uma cidade, isso aqui eram casas. As casas eram assim, tinha um telhado louco. Cemitério? Eles descobriram e escavaram essa porra. Cemitério dos Incas? O Espanazzo tá lendo aqui a história. Você tá lendo, não tá? Eu li na plaquinha ali. Tá, ah, o Flávio tá fazendo uma oferenda pra terra. Tá, tem as plaquinhas explicando. Ah, por isso que ele é o Flávio. Terra, né? Minha mãe, né? Ah, é terra. É. La madre terra. Ó, oferenda a mãe terra. É, eles deviam ter escolhido esse local aqui quando aquela pedra lá. Uma coisa sagrada. Sagrada. Coisa. Aquela pedra estranha ali no meio. Também aqui sagrada. Protegia de vento. Pode ser, mano. Não, mas tem a ver com a pedra, com certeza que ela é diferente pra caralho. Tá, como é que é o nome aqui? Quilmes. Quilmes. Cidade sagrada de Quilmes. De Quilmes. Uma cidade aqui. Na verdade, ruínas de Quilmes. Eu só saí da Ruta 40. Mas é sagrada. Eu só saí da Ruta 40 porque eu achei que aqui era a cervejaria Quilmes. Mas enganaram a gente, era uma cidade sagrada. E aquele estrado de chão ali é o quê? Hippel, né? Não. É de boinha, tipo de hippel, né? Isso aqui, tipo ó. Tipo hippel. Tipo e tá esse... cheio de costela, cara.
Não, uma costela é melhor do que areia. Não. O areião que não, arrebenta. O areião costela arrebenta. O cara passa. Sim, mas é desconfortável. Não, não é, mas o areião é perigoso. O areião o cara cai. Tem que acertar a velocidade... Tem que andar uns 40 ali, ó. Geralmente é um pouco mais alto. Posso aí. Falar? 60 tava perfeito. Eu vi 40. 60 você flutua. Ah, então é isso aí. Olha aí, galera. Olha a minha aí. É, bichinha bonita, hein? Ó, aí, ó. Lhamas pra mais de meta, papai. É bonito o bicho, hein? Bonita. Curiosa ainda, hein? E aí, fia? Pô. Que legal, cara. Podia tirar uma foto com ela, né? Mas acho que daqui eu consigo printar depois. Pô, cadê o cara, mano? Vambora. Pegar a estradinha de chão aqui. 5 km até no asfalto, voltar pra Cafayete. Voltar não, ir que não fomos até agora. Queremos ir de dia ainda. Vamos nessa, pai. Cafayete, aqui vamos nós. Aqui vamos nós. Vambora. É, piazada, dá uma olhadinha na paisagem aí, cordilheira do lado de cá. São 8h50 da noite. O clima já tá um pouco frio. E o que tá me parecendo aqui é que a região, ela já vai pegando alguns elementos de deserto, tá vendo? Isso aqui já tá mudando pra uma savana, assim. E aparentemente isso aqui já vai desertificando, né? Você não tem mais aquele tipo vegetacional que a gente tinha antes de subir a montanha. Ó, a gente tava no Termas lá embaixo, né? Que pertence lá a Santiago del Estero. Então a gente subiu aquela montanha inteira e agora estamos indo para Cafayete, tá? Cafayete é uma cidade conhecida aqui na Argentina como La Linda. Ó, olha os jumentinhos aí. Ei! Jumentada! Watch for the burros! Cara, parece que a gente tá fazendo literalmente a rota 66 aqui dos Estados Unidos. Olha isso aqui, mano. Ó, são quase 8 horas da noite e ainda não escureceu. Ainda tá literalmente claro aqui no oeste do mundo. Né? O sol tá se pondo lá atrás da cordilheira. Mas tá jogando luz pra cima ainda. Tá rolando luz. E nós vamos aproveitar, né? Porque ninguém gosta de pilotar à noite. Só que tem um detalhe também. Quando anoitece, tem que ficar ligado nos animais silvestres. Eu tô meio ofegante, não sei porquê. Pode ser falta de ar para altitude. Aqui a gente tá mais de 3 mil metros, aparentemente. Talvez um pouco menos. Mas já começa aí. Vamos diminuir aqui, porque... Eu vou te falar, mano. O cara cai fácil nesse... negocinho ali, viu? Os areinhos ali no meio da pista, papai. Tem que se ligar. A areia invade ali, não sei porque tem esse desvio de nível aí. Não sei se é pra escorrer água. Ah, aqui tá pior ainda. Mas vamos passar, né? Foda-se. É isso aí. Então vamos. Voltamos quando chegarmos lá em Cafayete. O pessoal ficou pra visitar um parque ali. Eu tava meio cansado, falei, já vou indo. Pra não pegar muito à noite. Não sou muito fã da noite, não. Estigmatismo bravo pega de noite. Vamos pra frente. Tentar chegar lá antes. Hoje estamos premiados. Será que é mais uma manifestação? Por favor. Vai passar? Mais uma manifestação? A mulher lá falou isso. Ah. Vamos na frente. Vamos. Lá na frente, porque já fizemos amizade com uma delas. A segunda vai ser de boa. Fala, Brasil! Vamos deixar lá na frente.
lá. Esperar. Mais um, então? Ah, então... então acabou. Então vamos fechar mais um dia de chegar 10, 11 horas da noite no hotel. Hoje acho que não vamos nem jantar, não vamos só beber, né? Comer um petisco. Torresmo frito com qualquer coisa. Fala, piazada. Acabamos de chegar aqui na cidade de... como é que é o nome? Província Salta, cidade... Cafalate, tem assim. Não lembro mais. Também tô ruim com o nome, hein, cara. Meu Deus, tá difícil. Aí, ó. Vamos ali. Vamos ver a galera ali. Ver que bichão que dá. E aí, piazada? Motoquinha na porta do quarto. Uma piscininha. Amanhã filmamos com mais propriedade. Olha a folga desses caras, mano. Dá uma ligada aí. Pô. Todo mundo compenetrado no sentido da Santa Igreja. Cadê meu copo? É esse aqui, pai? Ah, fui guardar as coisas. Tinha que você já botar o Pelé pra matricular o Pelé na natação. Piscar porcelana. Não. Tá não. Olhada, não. Filmando, agora você tá fudido, vai pro ar. Falou demais, pai? Tá bem, hein, Flavinho? Oi? Tá bem, hein? Olha aí, ó, piazada, ó. Pô, por que que sempre que alguém liga uma câmera, passa um carro barulhento? Ah, velho. É lei de Murphy, né, Flavinho? Vamos ligou falar a verdade. Câmera, véio, daqui a pouco o cara liga a câmera ou passa uma moto, não, ou passa um carro. Aí, ó, mais um. Ou vem eu. E na hora que eu desligar, silêncio total. Total. Cara, não sei fazer mais nada. Vocês estão mostrando o quê? Intimidade do youtuber? Cara, nós estamos conversando com as pessoas, o Flavinho, cara. Tava, o Flavinho tava cortando. Pessoal, eu sabe como é que eu gosto de fazer vídeo externo assim? Ah. Eu fico com a câmera na mão sem apontar pra ninguém e nós vamos bater um papo olhando pra fora. Ah, sim, né? Pra só ver o ângulo aqui. Não, mas é legal. De vez quando eu viro assim. Eu acho legal mostrar também como é a vida da pessoa. O cara tava cortando unha no meio de cafaiete, cara. Pois um é. Cortador de unha de um pau. Tá melhor que a gente, nós estamos andando no meio da rua, no carro. Ele corta a unha do pé e da mão mesmo. Aí, cuidado, pisei na merda de café. Aí, Flávio. Aí, ó. Bandeirinha da Argentina. Cafayette, cidade fantástica aqui, mano. E o sol tá bonito, hein? Pisei na grama da piscina. Aí, ó. Isso aqui é típico de lugar frio. Aquelas maple tree que eles chamam. Oak tree, né? Que eles falam em inglês. Cai as folhas, tudo. Ela é muito parecida com a canadense, que é o símbolo lá, mas não é a mesma árvore, é prima. Nós já estudamos isso. Sim. E tem muito em Colônia de Sacramento. E, cai, e o inverno cai as folhas todas, né? No outono, né? É, no outono já tá. Ó, começando aí. No Colônia de Sacramento? Lotado. Tem uma rua que parece que você tá no exterior. Exterior, você tá no exterior. Ah, é, agora eu vou. Tá, mas aqui. O negócio é o seguinte: você falou que neva aqui, mas acho que neva só no topo lá, aqui na cidade, acho não, né? Gelo. Gelo. Tá, mas não tem calefação? Como não tem? Tem aquecimento a gás naquele não, quarto? Não, mas os quartos são, tem o ar-condicionado é que tem caliente. Ah, mas não resolve, né? Resolve. Se tiver a gás... Resolve. Ah, lá em Chapecó é caliente também, mas não esquenta, até esquenta, mas... é muito caro, né? Mas aqui neva, você não fica, isso aqui não fica nevado totalmente, mas neva. É, esse tipo de concreto aqui é de lugar que neva mesmo. Exatamente. Tipo, o asfalto não segura que, onde. Você vê que ele tá rachado, que ele tem a rachadura. Mas é assim, porque esquenta, esfria o tempo exatamente. Todo, né? Você vai nos Estados Unidos, você tem todo assim o piso nas cidades que são no lugar que neva. Cara, igual o carro da mesma mulher. Peugeot. Puxa, credo. Você viu o símbolozinho do Peugeotzinho? É o cara se fudendo. Leãozinho se fudendo. E essas casinhas de pedra aí, mano? Aqui. Aqui pois é. Um lindo lá dentro. Aqui, ali, ó. Isso aí é pra esquentar, né? Olha lá. Hostel. Hostel.